A única das dançarinas que não canta é a loirinha. Os outros tudo cantam, os outros tudo cantam. Olha lá o que nem tava lá no Coisa do Terror. O jacaré. O jacaré tá na noia. Um baseado. A cuca. Com o Júnior da Sandy. Né? É. Não, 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 não. Ah, eu não já quero. Você é sapo, né? Acho que tem outro sapo ali, ó. Deixa eu ver o sapo. O sapo feio, mano. Tem 11 pessoas aí, é os que estavam fazendo o show lá.